Opa, Ricardo Sander aqui, do Centro Suzuki em Indaiatuba e do canal Dicas para Violinistas. E nesse vídeo aqui eu vou te comentar sobre uma frase que eu posto sempre lá no nosso Instagram, arroba Centro Suzuki em Indaiatuba, que é: sucesso gera sucesso. Bom, antes de começar, não se esqueça, se inscreve no canal, clica no sininho para receber as notificações e na descrição desse vídeo aqui tem alguns links das redes sociais que você pode seguir e acompanhar o nosso trabalho no dia a dia, ok? Então vamos lá, Ricardo, o que que é essa frase que você fala, sucesso gera sucesso, né? De onde vem isso? Bom, primeiro isso vem da filosofia Suzuki, né? Isso vem do livro Educação é Amor, que é o livro do Suzuki, certo? Se você não conhece, então procura aí na internet saber sobre, alguns lugares vendem, né? Ou se não, você pode pedir, acho que pelo e-mail, talvez, da Shinobu, shinobu.violino@gmail.com. E aí, sucesso gera sucesso. O que que significa isso, né? É o seguinte, para você professor que dá aula para criança, né? Para você aluno, é que a gente tem que ter sucesso numa coisa para querer fazer ela mais e também para querer conseguir outras coisas, né? Então, mesmo assim, meio confuso, né? Então, por exemplo, vou te dar um exemplo prático, né? Como que eu aplico isso nas minhas aulas com as crianças pequenas? As crianças pequenas, ela toca na aula, a liçãozinha que ela estudou, a musiquinha, o exercício, enfim. Assim que ela toca, se você começa a achar problema, tá bom? Você fala assim, não, ó, legal, acabou de tocar. Você já fala assim, ó, cuidado com a mão do arco, tá errado, falei pra você disso daqui. Pronto, a criança já desanima. Faça o teste na sua aula, se você é professor, né? Se você já encontra um ponto bom, fala assim, poxa vida, fulano, olha só como que ficou a sua mão do arco. Vamos supor que a mão do arco ficou boa, mas você, ou senão a mão do arco tá horrível, né? Você precisa arrumar, você já falou pra ela dessa mão do arco. Aí você pega e fala assim, nossa, olha, primeira coisa, parabéns por estar segurando bem o violino. Você está certinho aqui, o violino não está caído. Enfim, ou parabéns por você ter colocado o dedo certinho naquele lugar. Muito bom, gostei disso, gostei daquilo. Um ou dois pontos você encontra e elogia. Primeiro, ela vai querer fazer aquilo que você elogiou de novo, né? Sabe criança pequena? Quando ela faz uma coisinha, ela faz uma gracinha, todo mundo dá risada, ela fica repetindo, na segunda vez já não tem tanta graça, na terceira a gente já tá querendo dar um tapa, né? Ela fala, para com isso daí que não tem mais graça, né? Então é mais ou menos isso, né? Ela quer, ela gosta de ser elogiada, ela gosta de ser reconhecida. Então, sucesso gera sucesso. Então você encontra uma coisa boa, repete, fala aquilo pra ela, ela vai lembrar daquilo, ela vai querer fazer de novo, então ela vai continuar fazendo aquilo muito bem, que ela já estava fazendo. Tá bom? Aí depois você corrige. Aí quando você corrigir, mas olha, isso aqui agora a gente precisa melhorar, né? Ah, precisa melhorar isso. Aí ela vai pensar, né? Com o tempo, ela vai, o seu aluno, né, a criança, ela vai ter em mente assim, poxa, eu quero acertar isso daqui. Ela vai tornar aquilo um desafio, ela fala assim, eu quero acertar isso daqui para eu receber um elogio também sobre isso, essa parte, né? Então, pensa, sucesso gera sucesso, aplique isso nas suas aulas, tá bom? Aplique isso nos estudos com seu filho em casa, né? Aplique isso com seus amigos, né? E com você mesmo. Poxa, eu tô fazendo muito bem isso daqui, olha só. Agora, o que eu posso melhorar? Vou melhorar tal coisa agora, vou buscar isso, vou perseguir melhorar isso, né? E aí você capricha em mais essa coisa aí pra você estar melhorando. Ok? Então, sucesso gera sucesso, lembra isso, coloca em prática nas tuas aulas. Espero que você tenha gostado, deixa o seu like no vídeo, deixa o seu comentário. Muito obrigado, até o próximo vídeo.